de dançar.
mastigar seus ossos! Thank you.
Tem um texto aqui. Thank you.
Tem mais anotações aqui. Estou vendo a torre de rádio. Nada do Zahid. Devem ter colocado ele em um dos prédios perto da torre. Pelo número de insurgentes vindo na sua direção, acho que sabem que estamos aqui. Calmaria por aqui.